já. E estamos aqui hoje no Puppet. Pela primeira vez eu tô gravando Puppet aqui com o mapa. Eu não sei qual é o mapa, nem que eu já entrei, né? Aqui. Sim, confessar que eu gosto muito. Ai, que susto, menino, tá com a arma, credo. O Puppet vai ser... O criador do PUBG já atualizou, né? Amém, né? Como os jogadores gostavam, só não gostavam do capítulo 1 até o 5, o 6. Assim me assustei porque né, gente? E o capítulo 7 é da fazenda, se joga. Vou procurar a chave. Eu vou escapar, né? Olha. Ele foi dar um grito. Nossa, é pra cá também. É o caminho mais rápido. Abre a saída. E já? Não tem nada. Gente, eu descobri que o Puppet foi copiado pelo Lassara. Sério? O assassino foi temporalizado por alguns segundos. Nem todos os jogos tem 20 segundos agora. Eu vou ficar com a chave se eles o cartão consigo. Cadê o pouco tá vindo? Ele tá me chamando porque eu tô falando inglês.
2,52. Eu vou fazer uma coisa. Eu vou usar o emotes. Vai, eu não tô... Ah, agora escapei. Finalmente eu escapei da prisão. Eu vou sair fora daqui. E eu ganhei 25 moedas. Eu quero chegar 115 reais. Ah, falta mais, né? É porque eu quero ganhar esse daqui, ó. Cadê? Eu não posso comprar. Esse, ó. Tem mais, né? Só? Foi isso. Eu gosto. Daqui atualizou. Bababui. Bababui? Escapar em casa, né, gente? Vou pausar aqui pra vocês não verem. E a música, eu acho assim... A música... Estão essa festa? Mas cadê todo mundo? Eu acho que eu sou o primeiro a chegar aqui. Cadê? Meu Deus, a casa tá trancada, credo. Não, eu nunca joguei o capítulo 1. Vou por cima. E todo mundo sabe. E o jogador, gente, o jogador é meio difícil. Tem armadilhas e armadilhas são muito difíceis. Cadê? Então, tá aqui, ó. Vou baixar, pelo amor. Não. Acordaram. Que isso? Cadê? Não dá um gritinho. Gente, cadê? Grita tudo. Tô escutando um passo. Gente, o PUBG atualizou, desculpa a demora, né? Olha, a fazenda, nem voltei, olha. Não voltei, que eu fui sem querer, fui ligar o negócio. Vamos lá. Não, Faction não, você é doido? Mas eu sei onde não está. O homem que prenderam, Jesus? Ah, a jogada foi escolhido. Tá bem. Eu sou Maria. Por que o prenderam? Sou eu que sou Puppet, que raiva. Vai demorar, que eu escapar pra mostrar vocês, mas escapei. Tá precisando, né? Vai fazer a parte 2 desse jogo. Depois, né, que acabar isso. Esta pergunta é tua. Outros te falaram a meu respeito. Ostra. Eu gosto da música. Bianca gosta dessa música. Oxi, travei não. Vem cá.
parecer que nem o jogo do... Você quem conhece Melzinha Mel? Mas é Mel Games, quer dizer? Aí tem um jogo assim que pode dar um tiro e dar um tiro no... Sabe como que é? Vira a câmera. Vamos passar como vira pra você. Poxa, são os bots? Tá usando Robux, mano. Poxa, é a criada do... Ela tá usando Robux. Ela... Ah, não. Poxa, ela tá só roubando. Ela tá roubando, vocês não valem. Ah, não, então eu vou falar que eu vou denunciar. Poxa, ela tá usando Robux da hora. Isso não vale. Tá todo... Pessoal, aqui nós vamos continuar nosso vídeo. E vamos voltar na partida daqui a pouquinho. Já boto. Tchau. E deixa o like e se inscreve no canal.